Ora boas, pessoal, aqui estou eu, do Manilo, vosso amigo, para mais um episódio da série Skyblock 2.1. E estamos mesmo a chegar ao fim deste mapa. Acho que foi uma aventura incrível. Tinha acabado aqui de apanhar os meus goodies. Podemos voltar. E hoje eu acho que estamos mais fortes do que nunca. Temos aqui o nosso chest cheio de pedra. Bem, isto aqui, as pumpkins também estão aqui como ligeiramente diferentes. Elas têm água, têm lava. Não sei bem o que é que isto quer dizer. A realidade é que fiz o update hoje, e a coisa mais estranha que estou a ver é mesmo isto. São tipo. Oh, olha deste lado. Incrível. Uou. Eu ainda não sei sequer se o update está completo. Então vamos já passar aqui à parte da. Só abrir aqui o meu ficheirinho com os challenges. Peço desculpa. Para ver. Ok, back to game. Aqui estamos. E então, o que é que nós temos? Eu tenho ali duas galinhas fora. Elas estão fora da fence. Ei, tenho um monte de galinhas fora da fence já. Oh my god! Como é que elas estão a voar para fora da fence? Deve ter sido com o novo update. Oh my god! Não sei como, mas elas estão. Estão imensas galinhas fora da fence. Como é que elas fizeram isso? Não sei. Cheira-me que foi aqui. Sai daqui! Pela esquina. Ok. Quem sair fora da fence é isto que vai acontecer. Estou já a avisar. Eu estou já avisando. Vamos tapar aqui, que eu acho que é por causa disto. E pronto, basicamente foi isto que fizemos. Eu tirei aqui a fábrica de cogumelos. Como é que elas vão conseguir subir para aqui? Ah, ok. Isto aqui é que não pode ficar, afinal. Que elas vão conseguir subir para aqui. Ok, vamos ter que tirar isto. Isto então, basicamente, o que é que eu fiz? Foi. O que é que eu fiz aqui, pelo menos, sem estar a gravar com vocês? Foi então tirar ali aquela fábrica de cogumelos e aproveitar e fazer as fences, porque eu sei que me enganei aqui e fiz fence gates em vez de fences e então. Ficou assim um bocado estranho. E pronto, assim, eu tenho imensos ovos. As galinhas tinham crescido, que é um abuso. Ou seja, eu mando para aí, estão a ver. Nem todos dão, mas pá, tem sido assim. Tem sido assim como tenho safo. Portanto, temos galinhas mais que suficientes já para comer. Epá, tu és pequenino, vou-te matar na mesma. Só para aprenderes a não subir para aqui. Bom, deixas andar por aí. Pronto. Serem felizes. É o que interessa. Pronto, fiz então aqui 20 fences. Isto sim são fences. Isto aqui. Terminei também o objetivo das fence gates. Mais. Podemos fazer as nossas Snow Golems, mas antes disso, o que é que. Já fizemos duas, portanto só temos que fazer mais 8. Dei aqui uma arrumação, aqui em cima. Tenho aqui vários chests com várias tralha que ainda não tive tempo para arrumar. Fiz aqui em cima então um quarto. É este. Já tenho aqui umas pressure plates, meramente para decoração. Botões também, meramente para decoração, porque não temos redstone, não podemos fazer nada.
E pronto, e basicamente foi isto que fiz. Mais aqui um piso. Hoje eu estava a dizer que estávamos mais fortes que nunca, porque pronto, eu perdi algum tempo a coletar aí pedra para fazer um episódio em condições. Ah, também já temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 stone. Tipo stone stairs, cobblestone stairs, portanto faltam mais 7 para terminar. E hoje então eu iria me focar em quê? Antes de mais nada, temos que comer. Deixa eu ver se temos comida aqui. Deve ter aqui pão. Não tem sopas, que ainda é melhor. Já pegar aqui em duas sopinhas. E comer. Ok, pronto. A grande surpresa foram mesmo aqui as galinhas, que acho que em 2 horas consegui fazer assim este batalhão. Vocês estão para aqui a ver. Tipo, ovos e mais ovos e mais ovos e mais ovos. Continuamos sem companhia aqui para a nossa ovelhinha Dolly. Mas enquanto a partida temos muitas galinhas, o que estou a nível de alimentação é porreiro, porque não nos vai faltar que comer. Ovelhinha linda. Portanto, o que é que nós podemos agora fazer? Basicamente, podemos começar, por exemplo, a pensar mais seriamente nas. Podemos começar a pensar mais seriamente aqui nos objetivos que nos faltam. E são eles. São eles o quê? São eles, por exemplo, fazer 10 Snow Golems. Ok, então vamos lá. Vamos buscar lá em baixo o gelo todo que temos, os cubos de gelo. Espero que dê, que seja suficiente. O gelo que eu tenho. Eu acho que sim. Eu já o guardei propositadamente para isto. Portanto, vamos já pôr assim aqui. Vamos pôr assim aqui. E vamos pôr ali as nossas Snow Golems. Eu podia pôr os Snow Golems no Hell. Acho que tenha mais a ver com o Hell, mas pronto. Vamos pô-las ali, bem longe da nossa casa. Ei, que é aquilo? Uma aranha assim. Ei! Aranhas cinzentas? As aranhas mudaram de cor? Ou. É simplesmente aqui o meu texture pack que não está a gostar muito do update. Bem, pode ser isso. Opa! Esqueleto vaidoso. Ok, então vamos lá. Fazer aqui o que interessa. Ora. Um, dois. Uma Snow Golem. Um, dois. Duas Snow Golems. 1, 2, 3 Snow Golems. Oh, e elas deixam mais gelo. Boa. 1, 2. Mais uma Snow Golem. 1, 2. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, fizemos já 5 Snow Golems. 6, 7, 8. Aí estão. Eu vou deixar aqui a porta aberta. Porreiro. Haha.
Mas eles atacarem aqui o Enderman. Muito fixe. Ataquem os Endermans todos, isso, manda-te lá para dentro. Olha uma aranha. Olha uma aranha sobrevivente. Engraçado. Muito bem, está aí. Completo o objetivo das Snow Golems. Eu espero que elas não me sigam. Pelo menos se me seguirem vão ficar presas aqui. E está feito mais um objetivo. Vamos então, já muito rapidamente, passar ao próximo, que é fazer 10 paintings. Ora, temos 4 ali, mais um aqui em cima da casa. Está ali o Enderman, tenho que o ir matar. Ora, muitas pessoas disseram, mete, dispara para os pés e tal. Não. Ok. Ah, ele não me chateou muito, é verdade. Não me chateou muito. Epá, estes gajos continuam aqui a pisgar-se à grande. Ok, deixa que a ovelha não se pisgue. É o que me interessa. Ok, é aqui que eles estão a pirar. Já deu para reparar. Já deu para reparar que eles a perceber. Ah, já vi. Já vi qual é o problema. Ok, então vamos resolver desta forma. Ok, pronto. Eu acho que, por exemplo, se eles vierem daqui, se forem artistas, dão tipo um salto assim. Ok, mas pronto, eu acho que elas não são artistas e não vão dar saltos assim. Portanto, vão ficar bem presas e acho que agora já não vão voltar a fugir. Assim o espero, pelo menos. Viste? Voltas a fugir, tu. Tu pelo menos não voltas a fugir. Bem, aqui dentro não há monstros, não? Não, está tudo tranquilo. Muito bem, então vamos lá fazer mais paintings. E paintings, eu para fazer vou precisar de lã. Vamos ver a lã que temos. Eu acho que aqui não temos nenhuma lã. Pois não. E vamos precisar de paus. Portanto, vamos levar a madeira que temos. Só temos isto? Estava na ideia que tinha mais, por acaso. Então vamos apanhar madeira, não é? Temos machado? Não. Temos que fazer um machado. Vamos fazer um machado. Paus. Tenho aqui. Opa! Snow Golems andam para ir atacar alguém. Parece-me que anda aqui um Enderman. Talvez aqui em cima no meu quarto. Pois, está aqui, está. Não! Disparar para os pés não é o suficiente. It's not enough. Alright. Está ali outro. Enderman de um raio. Anda cá. Isso, visto? Boa viagem. Bon voyage, Enderman. Ora bem, très bien. Vamos lá embaixo então. Eu levo aqui os paus todos que tenho. Vamos então ver aqui a lã que temos. Eu acho que temos isto aqui para baixo. Algures para um chest assim aqui. Ok. Então, temos aqui imensa lã. Vamos guardar aqui o gelo e as abóboras, que já não precisamos. E vamos fazer aqui 32 de lã. Aqui está. E agora vamos aqui a uma crafting table. E vamos pôr aqui 32. E se pusermos aqui 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Ok, mais 2. Ok, não deu. Vai dar para fazer 4 quadros. Epá, pronto, não é mau. Não é mau, de todo.
Portanto, vamos pôr aqui já assim. Não, tem que ser maior. Desculpa lá. Não. Maior. Ok. Este já tem. Parece-me bem. Este também não. Ah, yeah! Awesome! Muito bom. Muitíssimo bom. Gostei muito deste. Pronto, vamos meter mais um. Mais um. Aliás, este mais um podia sair assim uma coisinha maior. Ora, perfeito. Muito bem, só temos que ir apanhar mais madeira para completar mais um objetivo. Faltam-nos dois quadros. Então vamos lá buscar mais madeira. Eu acho que já não há mais galinhas soltas por aí. Ok, vamos apanhar esta. Aliás, podíamos fazer aqui um machado. Podíamos, sim senhora. Só temos que pegar aqui nisto. E fazer aqui uns machados. Ora, muito bem. Vamos lá. Ora, aí está. Vamos esperar que caiam aí uns saplings. Esposar isto. Acho que estamos demasiado cheios. Apesar de não andarmos com coisas verdadeiramente importantes, estamos demasiado cheios. Portanto, acho que está na altura de deixar algumas coisas para trás. Tipo isto. Tipo isto. Tipo isto. Tipo isto. Tipo isto. Ok. 12 penas, não sei muito bem para que é que isto me vai servir, mas pronto. Ok, vamos então fazer madeira, fazer paus e fazer mais paintings. Só precisamos de mais duas paintings para fazer. Ai não, temos que fazer 20 paintings. Ok, então 20 paintings, espera aí. Ok, mais um. Muito bem. Seis paintings. Pronto, agora é só arranjar para aí paredes para fazer isto. Ah, também já pus. Também já fiz os signs. Tipo, era preciso fazer 10 signs. Eu pus alguns. Pus aqui, pus na horta, pus na cobblestone generator. Bem. Pus por aí uns quantos. E agora vamos ver aqui onde é que vamos poder pôr quadros. Quadros. Temos quadros, mas não temos paredes. Pois é. Esta casa aqui é um bocado. Tem um bocado de falta de parede. Portanto, por exemplo, podemos pôr aqui esta parede. E pôr aqui uns belos quadros. Isto já tenho. Isto já tenho. Este não tinha, mas não quero. Quero um pequenino. Ok. Parece-me bem. Ok, todos diferentes. Aí estão, ora bem, 6, mais 4 lá em baixo, 10, mais um aqui, 11, mais 3 ali. 14. Vamos precisar de mais madeira. Vamos buscar mais madeira. Temos aqui umas árvores que eu plantei mesmo para este tipo de situação. Árvores que eu não me importo de deitar abaixo. Ok. Vamos fazer aqui mais madeira. Mais paus. 51. E vamos precisar de mais 6 paintings.
6 paintings. Ok. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, 6 paintings. Pessoal, mais um objetivo. 6 paintings. Ora, vou guardar estas paintings porque eu vou querer eventualmente fazer mais divisões e sinceramente acho que já não tenho mais paredes para ter mais divisões. Portanto, vamos já passar aqui ao próximo objetivo que podemos fazer. Podemos fazer 10 stone buttons, por exemplo, ou stone slabs, ou podemos fazer muita coisa. Eu pessoalmente, o que é que eu gostaria de fazer mais? Gostava de fazer, por exemplo, continuar aqui com esta torre. Temos um, dois. Será que eu ainda tenho cobbles, smooth stone? Eu sei que fiz smooth stone para fazer os botões, mas não a tenho já. Portanto, vamos pôr mais smooth stone a fazer. Vamos ver quanto é que isto dá. Ok. Nada para os pitos. Vamos aqui ver. Hihihi, estou a ficar cheio de gelo outra vez. Bestial. Bestial. Ih, já não se snowgolems ali e tal. Entra para aí, meu. Sai daí. Tchê, vocês já mandam encher isto tudo de gelo. Seus malucos. Suas doidas. Ok, vamos então dormir. E amanhã, cabeça fresca, pensar melhor no que vamos fazer. Aqui para o nosso quarto espetacular. Boa noite. Ok. Pressure plates de madeira. Quantas temos? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis pressure plates de madeira. Sete, oito, nove, dez. Mais um. Feito. Ok. Estes foi daqueles que fiz tipo off-camera. Portanto, também já temos as. Ah. Onde é que ele anda, o gajo? Acho que ele deve estar aqui em cima da minha casa outra vez. Eles adoram. Eles adoram vir para aqui para cima da minha casa. Não. Não vejo ninguém. Ok, mas a verdade é que esta Snow Golem veio para aqui. Hã? Tu viras, pá. Sem medo. E saiu-me daqui uma tocha. Portanto, cheira-me que eles andaram para aqui a meter hoje. Maintenance stair. Não temos ovelhas. Que eu ia morrer agora com uma pinta. Oh my god. Ia mesmo morrer. Muito bem. Ora, temos os 10 shines. Vamos fazer stone slab. Vamos fazer mais stone stairs. Aliás, como é que está isto? 16, ok. 16, dá para fazer aqui uns botões. 8, ora, 8. Ah, já tinha aqui. Ok, eu pus botões, eu fizendo coisas. Ora, tenho aqui 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eu por acaso não tenho para aqui button já. Não. 1, 2, 3. Ok, vamos continuar à procura. Stone buttons. Onde é que eu terei posto stone buttons? Que eu já não me lembro. Sei que pus aqui 2. 1, 2, 3, 4, 5.
5. Ok, acho que não. Então, será que dá para pôr aqui, por exemplo? Aqui. Ok. Done. Ora, 4. Falta-me um. Vamos pôr um e completamos mais um objetivo. Onde é que eu tenho mais portas? Onde eu possa pôr isto? Tenho ali. Ok. Então vamos pôr tipo aqui. Não faz nada. Ok. Não interessa. Fica aqui e fica mais um objetivo feito. Que são fazer os 10 botões. Ok, vamos apanhar aqui os ovinhos, etc, etc. Isto é muito bom. Pois, tipo, isto agora não está a funcionar bem porque as fence gates, eles não conseguiam subir assim para aqui. Agora como conseguem, claro, eles passam, acabam por passar ali, não é? Tipo, normal. Baza daí, pá. Ai, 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 ai. Portanto, eu tenho para ali mais fences. Se calhar podia dar aqui um arranjo nesta treta. Acho eu que ainda tenho. Fence 1 e Fence Gates 2. Ok. Então vamos lá ver se conseguimos resolver isto. Ora, muito bem. Vamos por onde? Vamos por aqui. Aqui é dos mais críticos. Só expulsar estas galinhas daqui. Sai! Pronto. Estão proibidas. Pronto. Viram o que aconteceu ali à vossa amiguinha? Pronto. É que vos acontece a vocês também. E agora? Isto. Será que isto dá para pôr aqui? Fica assim um bocado manhoso. Vou tirar. Ok, depois tenho que pôr então fence gates aqui na esquina. Eu até estou com menos galinhas, quase que elas se andam a matar, não sei porque eu estou com essa ideia. Ok. Temos então os botões feitos. Os signs. Eu tenho que ver, não sei se cheguei a fazer 10 signs. Ora. Um sign. Depois tenho ali outro na porta. Acho que tenho outro na mob trap. Vou confirmar. 2. Ok, tenho aqui, sim senhora. Mais o da mob trap. 3. Aí está a dar para aqui porrada da velha, não? Ok, metam-se para aí para a confusão. Bora, 3. Mais, estás aqui escondidinho, não é? Para ver se os apanhas distraídos. Fazes bem. Ora, 3. 4. Horta de melancias e abóboras. 5. A cobblestone generator. 6. Animal farm. 7. Monumento às subscrições. 8. Olha ali uma lula. Casa das Lulas. 9. Bus Stop to Hell. E muito provavelmente ainda amanhã um décimo, não é? Ah, exato. Tenho aqui o décimo. Que é o... O Maintenance Stair. Ok, anda por aqui um Enderman. Não sei muito bem onde, mas ouvi-o. Aqui. Deve estar aqui em cima, filha da mãe. Só estou a ouvir, não estou a ver. Gostava muito de o ver. Mas não estou a ver. Pronto. Temos também os 10 signs. Temos as
20 ladders, as 20 fences, as 20 fence gates. Vamos fazer 10 levers. Ok, 10 levers, que é tipo alavancas, não é? Então, isto ainda continua aqui à grande. Eu acho que nem vou precisar mais disso, mas pronto. Vamos pegar aqui nisto. Paus. Temos ainda paus? Não. Ok, vamos apanhar aqui madeira. Vamos lá ver se eu descubro como é que se fazem levers. Ok, pela lógica, devem-se fazer com pedra. Não? Assim, tipo. Assim, sim. Assim, não. Vamos consultar aqui a Bíblia. A Bíblia de Minecraft. A ver se tenho aqui como se fazem as levers. Não tenho. Parece-me que é algo que vamos ter que deixar para outra altura, porque eu neste momento não estou a ver como é que se fazem levers. E então, trapdoors. Ok, trapdoors. Como é que fazemos as trapdoors? Eu acho que já fiz, inclusive acho que tenho uma que está aqui. Estão aqui trapdoors, ok. Pressure plate, wood. Ah, exato. Eu aqui neste chest queria guardar tipo um item de cada. Ora bem, posso pôr aqui os botões que já não preciso mais. Posso pôr aqui uma pena que não tinha. Ai, já tinha pena, estão ali. O que é que posso pôr mais? Wool. Ora, wool. Um frango cozinhado. Olha, um prato. Um frango cru. Mais. Tem tudo. Tem tudo. Tudo que tem aqui, tem ali dentro. Porra, ah, se calhar não tenho um machado. Acho que tinha aqui um novo. Posso pôr este machado aí. Espada. Também acho que não há nenhuma. Posso deixar. Ah, não, que eu não tenho mais nenhuma, portanto vou guardar. Bem, eu depois ponho isso. Onde é que está o gajo, meu? Eu já não tenho a chatear que eu estou a ouvi-lo, meu. Mais. Stone pressure plates. Ok, stone pressure plates. Vamos lá ver como é que fazemos isso. Sim? Não, assim fazemos stone slabs. Quantos? 24. Aí está. Mais um objetivo. Stone slabs. Para que vamos usar os stone slabs? Perguntam vocês. Não sei. Vamos guardar e depois havemos de arranjar aqui uma utilidade. Exatamente. Vamos guardar para já. Ficam assim aqui. Os stone slabs. Onde é que estão? Ok. Eu acho que para fazer pressure plates, eu tenho que fazer com smooth stone. Pressure plate, exatamente. Vamos precisar de 10. Ok. E aí estão. 10 stone pressure plates. Muito bom. Ok, então, não, pronto, ok, pode ficar assim aqui, tipo, eu tenho que expor em algum lado, e tenho, fica tipo assim uma coisa decorativa aqui na nossa ala principal. Temos mais três, pomos aqui um, pomos aqui outro, e pomos aqui outro, pronto. 10 pressure plates de pedra. Mais um objetivo feito. Wooden. Temos as cobblestone stairs. Pronto.
Isso não temos, podemos fazer aqui algumas. Como é que se faz isto? É assim. Pronto, acho que acabamos de fazer. Acho que só nos faltavam 4, não é? Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 logo. Está feito, pessoal. Olha ali o Enderman, macaco. Está feito mais um objetivo. Vamos colocar aqui isto. Ah, fuck. Onde é que está a minha picareta? Enganei-me. Ah, isso. Ok. Já estamos na altura. Drão. Deixa eu pôr aqui mais um. Mais um piso. Ok. Aí está, mais um piso. Agora sim, estamos na altura certa. Já fizemos todos os cobblestone stairs. Portanto, falta-nos mesmo, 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 mesmo pouco. Falta-nos neste momento as trapdoors, as levers. Que ambos eu não sei como é que é de fazer. Tenho que ir à wiki ver. Faltam-nos. Ah, mas espera, os Stone Slabs são 30. Quantos é que fizemos? São 30 Stone Slabs. Pá, estes números, não sei de onde é que vieram, mas pronto, ok. São 30. Vamos fazer mais. Pronto, ok. Ok, deixa eu fazer assim. 12. Pronto, está porreiro. Temos já 36. Os 10 buttons também já fizemos hoje. Tenho aqui collect 50 birch logs. Birch logs, birch logs, birch logs. Não sei o que é birch logs. E depois temos. Acho que terminamos os objetivos quase, quase todos. Ficaram-nos a faltar os craftar 5 gold ingots. Isso é uma das coisas que eu agora até vou fazer. Ora, muito bem. Então vamos. Antes de mais nada, não há aqui nenhum chest, não. Porque este chest está a ficar assim demasiado crowded. Vamos levar duas. E vamos deixar tudo o resto. Isto, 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 isto. Isto, isto. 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 Ok. Isto também pode ficar. Ok, vamos levar aqui alguma pedra para fazer aqui uma pequena brincadeira, que é tentar pôr monstros aqui a crescer no Hell. Está diferente. O que é que se passou aqui, meus caros? Está azul. O portal. Muito estranho. Ora. Isto aqui é a minha tentativa falhada de fazer aqui uma farm de cogumelos. Uma tentativa muito falhada mesmo. Portanto, agora o objetivo eu acho que seria tirar daqui este telhado todo. Exatamente. E aumentar aqui isto de forma a ver se crescem para aqui monstros. Sim, só mesmo naquela. Portanto, eu se calhar vou pôr isto aqui a andar um bocadinho para a frente. Até já.
Ha ha ha! I made it! I made it, pessoal! Aí estão eles! Anda atrás de mim, filha da mãe! Parece que sempre vou conseguir aqui os lingots! Ou não? Ou não? Um lingot! Um ingot! Só precisávamos era de fazer aqui mais. Ora, aí estão, mais uma espada. 3 ingotes. Hehehe, tenho aqui já uns inimigos do Catano. Pronto, só precisamos de 5 gold ingots, portanto. Ora, aí está. Vamos aqui buscar mais. Quatro. Mais um. Oh, não posso cair. Ah, nem todos dropam. Mais um. Bora. És tu que me vais dar. Eu tenho o feeling que és tu que me vais dar. Vou-te dar assim um ganda critical na cabeça. Ora, aí está. Até logo. Demais, pessoal. Vamos para casa com 5 gold ingots. Pá, isto está assim um bocado estranho. Ok. Eu acho que deve ser do upgrade. A minha textura não está aqui a funcionar muito bem, mas pronto. Ora bem, o que é que acontece? Então, mas aqui só diz Craft 5 gold ingots. Que eu tenho que ser uma vez, é? Não acontece nada. Tá, mas não aconteceu nada. Nada. Craft 5 gold ingots. Isto é uma gold nugget. Ah, ou seja, pois, ok, já percebi. Siga então para a marinha. Temos uma espada toda manhosa. Temos que ir buscar. Temos que fazer mais. Pronto, tenho aqui bué de madeira. Tenho aqui pausa ainda. Não, e aqui? Tenho. Ok. E depois vou poder fazer uma espada de ouro. Nem acredito. Vamos já fazer aqui 3 espadas. Expô-las aqui. Assim, aprumadas. Vamos também pôr aqui a comida. E vamos para lá lutar com os indivíduos. Siga! Bem, pessoal, aliás, vamos ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Acho que o próximo episódio poderá muito bem ser já o penúltimo, não o último, porque eu para o último gostava mesmo de fazer uma coisa assim mais especial. E é isso, pessoal. Obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar os vossos comentários, os vossos likes e adicionar os vossos favoritos, que isso ajuda imenso, ajuda-me imenso na divulgação do vídeo. E é isso, pessoal. Fiquem bem. Tchau.